Mais uma vez, a operação Calçada Limpa da Prefeitura de Goiânia foi realizada na região da Rua 44, no centro. E mais uma vez, os fiscais encontraram muitas irregularidades. O problema já é antigo, mas as cenas sempre se repetem. Assim que a Guarda Civil chega à Rua 44, os vendedores ambulantes logo somem. Pela manhã bem cedo e no finalzinho da tarde, são os horários de maior movimento. Mas para garantir que o espaço fique livre para os pedestres, a corporação está reforçando a operação Calçada Limpa. Então o trabalho da guarda passa a ser 24 horas, a fim de que haja um ordenamento urbano nessa região, na busca efetiva de que a gente consiga trazer uma tranquilidade para as pessoas que frequentarem aqui. O impasse sempre confronta quem atua na região. De um lado, os lojistas, que reclamam da presença dos vendedores ambulantes. Geralmente é lá para as 4 horas da tarde que enche. Aí fica dificuldade para o pessoal andar na calçada e entrar na loja. Essa é a maior dificuldade. Do outro lado, os ambulantes, que não querem deixar as calçadas. Com medo de represália, este vendedor, que não quis se identificar, se defende. Aqui é onde que muitos que não têm dinheiro para abrir loja, então no caso eles sobrevivem através das ruas, né? E não é fácil, porque se fosse tão fácil assim, ninguém queria vir trabalhar, acordar às 4 horas da manhã para vir trabalhar das 5 horas da manhã às 7h30, que é o horário que eles deixam. Agora me fala quem quer ficar acordando de madrugada, quem não precisa, que tem família para cuidar. A Guarda Civil Municipal também está investigando outra denúncia de que feirantes, que já têm cadastro na Prefeitura, também estão ocupando as calçadas aqui da 44. Quem for pego fazendo essa prática poderá ter sua licença cassada. O secretário municipal de Planejamento Urbano e Habitação deixou bem claro que não vai tolerar a ocupação das calçadas da 44. Nós já tínhamos dito para os camelôs que eles não seriam tolerados. Eles acreditaram que a prefeitura não ia agir. Nós estamos demonstrando que nós vamos agir e seremos firmes no cumprimento da lei.